Yu Hakusho. Yusuke, Wabarahia e Kurama invadem o Makai, o mundo dos demônios, para derrubar os quatro monstros que ameaçam invadir o mundo dos homens. Sozinho, Kurama mata um dos monstros, Genbu. Agora, Wabara enfrenta o monstro Byakko, que é incrivelmente forte. Conseguirá Wabara vencê-lo? Byakko do Inferno. Versão brasileira, Audio News, Rio. Está acontecendo, afinal, ele está crescendo. O que significa isso? Agora eu já entendi. Veja a espada do Kuwabara. A espada diminuiu. Percebeu agora, inseto? Eu estou sugando muita, muita energia da sua espada. Como é que você vai me enfrentar sem esta arma, seu estúpido? Seu maldito. Continua fazendo um esforço inútil. Ora, não me amole. Idiota! Ele conseguiu! Não, ainda não conseguiu. Kuwabara! Eu admiro a sua bravura, mas acho você um pouco ignorante demais. Você vai parar na minha barriga daqui a pouco, seu idiota. Você vai me pagar. Kurama, a espada do Kuwabara diminuiu de tamanho, veja. Você me paga, seu gato monstro. Ora, você nem consegue ficar de pé, mas é agora que o seu sofrimento vai começar. Não está sendo um ótimo exercício para depois da refeição, depois de me exercitar bastante. Eu vou devorar o seu corpo também, seu inseto insignificante. Depois que a energia foi sugada, o Kuwabara virou um trapo. Desse jeito, ele vai acabar sendo devorado mesmo. Talvez não. Ainda resta uma chance. O quê? Se o Kuwabara conseguir perceber que o corpo do Byakko ainda não cresceu, se ele conseguir perceber isso... Será que dá pra você me explicar melhor? Não é tão esperto assim, não vai nem perceber. Não é fácil, mas pode acontecer. Ele não tem mais saída, e se ele falhar,
Eu tenho certeza de que ele vai morrer. Ai, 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 mas papai! Ai, não, a carga era muito pesada pro Coabra. Coitadinho, tá no chão, olha lá, ó. Mas, senhor Poema, talvez nem mesmo o Legante Yusuke possa resolver esse caso. Ai, Kurama acabou de lutar e está sem forças. E o Rien tem um gênio difícil. Acho que ele não vai colaborar. O que, que eu faço agora, Estrupício? Ah? Ah, o que, que foi? Fala! Eu vou torturá-lo até a morte! Troca! Mas aonde está sua bravura agora? Você vai se render ou prefere morrer, idiota? Sugou toda aquela energia de mim. O corpo dele só engordou em vez de crescer. Será que... Droga, eu não posso vacilar. Eu preciso usar esse truque agora. O que está resmungando? Por acaso está recitando o poema da morte? Chega! Você já falou o que queria. Seu tempo está se esgotando. Você vai descansar eternamente. Agora eu vou usar toda a minha energia. Coabra, não faça isso. Fique calmo. Coabra. Ora, você é mesmo um tolo. Morreu dando toda a sua energia pra mim. E agora eu vou amolecer a sua carne pra ficar mais fácil de te devorar. Mas que espera? Viaco está muito estranho. Hã? Eu já esperava por isso. O que é isso? É, comer além da conta faz mal pra saúde. Principalmente quando se come a energia de um bad boy como eu. Ah, seu cabeçudo, quase mata a gente de susto. Não. Acabou consumindo mais energia do Coabra do que comportava o seu próprio corpo. Ah, o gordão é azarado. Deve ter ficado com dor de barriga. Do que é que você está rindo? Pois saiba que eu não morri por pouco. Eu só estou precisando recuperar a minha energia. Só isso. Coabra, como você está? Ah, eu estou bem. Eu só preciso descansar. O que interessa é que nós conseguimos acabar com mais um monstro. Isso é que interessa. Você fala como se tudo fosse muito fácil. Yusuke, como pode reparar, quem fala é a Botan. Fala aí. É? Quem é a Botanzinha? Como vai a situação aí desse lado? Quantos monstros conseguiram matar? Você ficou louca, garota? Ficou louca, é? Tá pensando que o negócio aqui é moleza? Não é moleza não, Botan. Qual é a tua? Qual é a tua, hein? O que, que é? A cidade também está correndo um sério risco. Até agora, vários homens foram atacados e estão contaminados. E os insetos continuam atacando dezenas e dezenas de pessoas. O problema é muito grave, Yusuke. Muito grave mesmo. Fique alerta, Botan. Por favor. Está bem. Eu estou atrás de um nesse momento. Pera, Botan, peraí! Ela já desligou, seu indecente. Tá aí quase morrendo e fica todo assanhadinho, né? Imbecil. Mas nós vamos em frente. É. Será que vamos mesmo? Isso aqui vai desabar. Vamos sair daqui.
onde é que você está? Fala, anda! Para mostrar o quanto estou impressionado, vou conduzi-los até a minha sala. A Sala Infernal. Sala Infernal? O que vão fazer agora? Pois eu acho um grande barato. Nós vamos onde você estiver. Aumentou bastante. Mas que droga! Onde é que esse gato se meteu? Vamos continuar, gente! Vamos! Que lugarzinho! Eu, hein? Se a gente cair, é morte na certa. Gostaram? Aqui é meu lugar predileto. É minha área de lazer. Ele continua forte como antes. É, tá dando pra notar. Vejam lá embaixo. O ácido espera para derretê-los completamente até os ossos. Que o mais corajoso venha me enfrentar. Ah, seu cretino imbecil, eu vou acabar com você, miserável! Calma. Pode deixar que eu vou acabar com ele. Mas, Guabara... Pra mim, qualquer um serve. Só vai mudar a ordem da morte. Ah, eu não tô aguentando mais isso. Eu vou acabar com você e você nunca mais vai encher a nossa paciência. Tome cuidado, Guabara. Você até que lutou com garra, mas deixe a luta para o Yusuke. Recupere a sua força para a próxima luta. Como é que é? Ah, não brinca, Riei. Essa luta é pra valer. Não é como futebol, não. Eu não vou sair pra esquentar o banco enquanto a estrelinha cuida do resto. Eu comecei esta luta e vou terminá-la. Vai ser teimoso assim no inferno. Teimoso pra caramba. Parece burro quando empaca. A valentia dele é igual à sua, Yusuke. O que foi? Está com medo? Cale essa boca. Você não perde por esperar. Ah! Guabara! Que agonia! Eu quase morri antes da luta. Guabara! Você não quer trocar, não? A minha proposta está de pé! Ah, mas eu ainda estou em ação! Droga! Está muito quente aqui. Eu tenho que me preparar antes. Vamos começar a luta. Dessa vez você não me escapa. Prepare-se, idiota. Agora eu vou mostrar o meu principal golpe. Principal golpe? O que está acontecendo? Mas o que é aquilo? Não pode ser. É a rua exterminada! Berro exterminável? Olha, é só uma bolinha esquisita. Mas não tem a menor importância. Fique olhando, porque eu vou rebater para fora da área. Você vai ver. Não! Você não pode tocar nessa bola! Mas o que é aquilo? Vocês viram? Esse é o meu berro exterminável. É um grito com super vibração que acaba com tudo em poucos segundos. Mas que droga. Eu ouvi falar de um yokai que era capaz de destruir qualquer tipo de material com uma bola de vibração. Mas eu não sabia que era esse. Então não adianta combatê-lo com a espada Lei Ken? Não. Só existe uma saída para este golpe, e a saída é a fuga.
Eu não sabia que Byaku controlava tanto poder. Mas, senhor Koema, não tem solução pra isso? Não, rapaz, pra dizer a verdade não tem, não. Agora é rezar e esperar um milagre. Ai, meu sonsinfrônio. É o fim, senhor Koema. Está pedindo ajuda de Deus. O senhor espera um milagre? Seu maldito. Fuja, assim eu destruirei os alicerces ao seu redor. Se não acertar, é ponto pra mim. Ah, chega de brincadeira! Seu touro! Porra! Ô, Guabara! Como tá indo aí, garoto? Ele é cheio de mar. Você não vai mais fugir. Ainda há muitos alicerces deste lado. Monstro, será que ainda não deu pra entender? Eu vou te derrotar de qualquer maneira. Que pretensioso. Só é ágil na fala. Isso é lamentável. Mas o que vai fazer agora, moleque? Ah, chega de ficar falando bobagem, ô gato de botas. Eu não vou ficar sossegado enquanto não bater em você, ô seu monstro horroroso. Ainda não aceita a situação, não é, inseto? Veja ao seu redor. O quê? Você não tem outro caminho a não ser vir em minha direção. São apenas 10 metros até aqui, é só dar um pulinho. O que foi? Perdeu a fala diante da morte? Não vai mais poder sair daqui. Agora é só esperar a morte chegar. É uma pena um rapaz tão jovem morrer desta forma, seu inútil! Peça piedade. Você perdeu, moleque. Admita sua derrota. Então, quem sabe, eu serei clemente e o deixarei vivo. Você está com medo. Kuwabara. E aí, Riei? Vamos lá. Nós temos que ir embora. Seus intrometidos. Essa luta é só minha. Não se intrometam. E se vocês se intrometerem, vocês vão me pagar caro. Mas que idiota, que cara teimoso. Ele recusa ajuda. Será que ele tem um truque escondido? Koabara ter um truque? Eu não quero intromissão de ninguém. E esse vai ser o seu fim. Ora, ora, ora. Vou me divertir com você, moleque. Não vai ser nada fácil. Ele vai pular. Ah! Não vai alcançar. Mas que pena, faltavam apenas 5 metros. Mas o que é isso? Ele usou a espada de energia como uma vara. Dessa vez você não me escapa. Vamos os dois para o inferno. Kuwabara! Não, eu não acredito. A morte é o fim de tudo. Eu acho que eu perdi o meu amigo. Droga! Ei, socorro! Aqui, me ajudem! A faixa vai arrebentar! Ai, socorro, me ajudem! A faixa tá arrebentando! Ah, ele tá vivo! Ele é muito teimoso.
ele deu um grande susto na gente. Conseguiu! Agora são dois monstros a menos que não vão nos amolar. É, mas a gente não pode vacilar. Eu conto com você, Yusuke. Ah, Kuwabara, você adora fazer uma gracinha. Pra gente, você tava morto. É que ainda não tinha espaço pra mim lá em cima. Bom, você arriscou a sua vida e se deu bem. Se lutar com a mesma garra de novo, pode derrotar mais um. É. Ah, qual é? Não brinca comigo. Você tá querendo acabar comigo de vez, é? Ah, agora, por favor, sem mais delongas, me tirem daqui. Ué, você não disse que não queria ajuda de ninguém, seu pastel? Agora fica aí, vai, se vira. É, você vai ter que se virar, Kuwabara. Vocês são uns tolos! Aquela era uma outra história! Bom, mas ainda restam dois monstros. Vamos lá. Vamos para a batalha! Vamos. Vambora, Jack! Vambora! Não, não! Espere! Espere por mim! Vocês esqueceram de mim aqui! Não façam isso, por favor! Foi uma batalha árdua, mas Kuwabara vence Byakko. Prepare-se. Novas batalhas ainda virão. Vamos nos apressar que a cidade está em grande perigo. Riei se mostra um guerreiro muito forte para acabar com o próximo monstro. Tudo ficará congelado se tocar na espada desse yukai. Será que Riei mudou mesmo? Ele ficou furioso de verdade. Próximo episódio, A Fúria de Riei. Não conheci outro mundo por querer!